Olá, crianças. Boa tarde. Temos hoje a nossa revisão do dia 5, referente à nossa revisão de matemática, onde vai ter uma atividade que vocês vão estar enfeitando com bolinhas a gravata que seja mais larga. Nós temos aí, ó. E depois vai circular o serrote que seja o mais o quê? O mais estreito. Aí temos a figura de dois serrotes, tá bom? Em seguida, nós temos um caracol, crianças, onde nesse caracol vocês vão completar com os números que estão faltando nele, tá? A sequência de números. Então, nós temos o caracol e vocês vão completar com os números que estão faltando nos espaços aí, ok? Depois, vocês também vão estar observando uma imagem que o espaço é na praia e vocês vão pintar o guarda-chuva, o guarda-sol, com o cabo mais comprido. E depois, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão organizar os números em ordem crescente e ordem decrescente. Aqui tem a escadinha, aí tem aqui para facilitar o número 1. Aí você vai subir a escadinha. Depois do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Essa é a ordem crescente. Temos também a ordem decrescente, que começa do maior para o menor. E aqui já temos o número 10. Aí, antes do 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ordem crescente e ordem decrescente. Vocês vão estar realizando essa atividade em forma de revisão. Depois de vocês resolverem as questões, revisando o que nós já estudamos, vai uma atividade em anexo que é voltada para a aula de valores para a vida. Hoje iremos estar trabalhando o valor do mês, que é responsabilidade. Responsabilidade. E vocês vão responder. Vão contar e escrever dentro do quadrinho quantas letras tem na palavra. Qual é a primeira letra? Letra R, não é? Qual é a última letra? Quantas sílabas tem a palavra? Vamos ver. Responsabilidade. Tem sete letras, sete sílabas. Então, você vai colocar o número 7. Quais são as vogais que aparecem na palavra? Nós temos quais vogais? É, O, A, I, A e E. Então, você vai escrever cada vogal dentro de um quadrinho desse. Vamos fazer um acróstico com a palavra responsabilidade? Observe as letras e escreva uma palavra para cada letra inicial. O que é o acróstico? O acróstico, ele vem com a palavra escrita dessa forma aqui, ó. Responsabilidade. Aí você vai fazer o quê? Ao lado, você vai escrever numa letra
para cada letra uma palavra que comece com cada letra dessa. Primeira letra da palavra responsabilidade é um R. Então, eu vou pensar uma palavra que comece com R. Roda. Então, vou escrever. Roda. Vou pensar e escrever uma palavra que comece com E, com S, P, O, N, S, A, B, I, L, I, D, A, D, E. Vocês vão escrever uma palavra que comece com cada letra aqui que está indicada da palavra responsabilidade. Então, confio em vocês, fiquem com Deus, né? Hoje, sexta-feira, dia 5, bom final de semana e próxima semana estaremos com as nossas provas. Um super beijo e até as nossas avaliações em nome de Jesus. Tchau!